tesoura tem muito ouro, ela é maravilhosa. Ah, aí tá ela! A gente tava te procurando, Dalila. Vem escolher joias com a gente. O mercador da Babilônia acabou de chegar no palácio. Ai, sim. A gente só pode ficar com algumas, mas você pode aproveitar. Escolher o que quiser, já que é a mais nova protegida do príncipe. Tudo bem, então vamos lá. E no caminho você pode nos contar como conseguiu ter em suas mãos o Israelita mais forte. Uhum. Ainda não custou detalhes sobre... Meninas, se me permitem, eu quero falar sobre outras coisas, não isso. Ah, então podemos falar dos compromissos de hoje. Uhum. Depois de termos com o mercador, as servas vão preparar banho de leite de cabra para todas nós. Uhum. Rejuvenescedor. Ai, sim. E depois aqueles eunucos vão nos fazer uma massagem dos pés à cabeça. As mãos deles são simplesmente divinas. Bem. Vamos? Ah, precisamos experimentar as maquiagens novas que chegaram do Egito. Sim. Precisamos saber se são boas como dizem. Que é isso? Não! Não! Não acredito! Não acredito! Eu preciso que vocês fechem todas as saídas do palácio imediatamente, tá? Alguém entrou aqui nos meus aposentos e roubou tudo que eu tinha. Estranho. Eu não vi nenhuma movimentação diferente aqui no palácio. Nem mesmo perto dos seus aposentos, Dalila. E olha que a gente ficou de guarda aqui o dia todo. Eu exijo que vocês vasculhem esse palácio inteiro, tá? Quem fez isso não vai sair então. É, só que aí é que tá o problema. A gente só obedece a ordem do general. É. Ou do príncipe. É. E o general não tá. Mas o príncipe tá. É, eu vi ele mais cedo aqui. O príncipe? É. Não tá também. Ah. As mulheres estão bem guardadas. Assim que o general voltar, a gente reparte tudo.